Fala pessoal, aqui é o Dead Gamer número 1. Eu trago para vocês mais um vídeo de Minecraft. Ou pode dizer Minecraft. Mas então, estamos nesse mundo maravilhoso de Minecraft, porque hoje, meus amigos, eu vou construir uma casa com vocês. E vai ter mais que uma parte, porque essa casa, eu não vou parar de exagerar não, viu? Vamos começar a construir logo, mas antes de você ver a minha super habilidade de construir, você tem que botar o like numa tigela, a receita. Você tem que botar o like numa tigela, botar um pouco de inscritos também. Uma pitadinha de inscritos. Mas exagera, viu? E daí, é só você acrescentar o compartilhamento. E só botar no sininho pra você não perder nada. O sininho é o forno, tá? Então vamos começar logo. Essa piadinha foi boa ou não foi? Vamos começar logo aqui. Pegando os blocos. Eu vou pegar um pedregulho, que é muito importante. Eu não posso deixar de pegar um pedregulho, porque o pedregulho é muito importante nas construções. Eu vou pegar também tijolo de pedra, normal mesmo. Calma. Por que eu peguei dois? Não faz diferença, na verdade, porque a gente tá no criativo. E vamos pegar madeira também. Essa madeirinha aqui. Vamos pegar também o que é muito importante, essa tora de carvalho, que não pode faltar de jeito nenhum. Vamos começar a construção logo. Eu faço assim, olha. Começo fazendo o chão. O chão eu quero da madeira mais clara, que é essa daqui, olha. Essa madeira é muito bonita para fazer chão. Eu vou começando a fazer um chão, calculando os blocos e tudo, assim. Então, eu quebro um. Eu quero fazer, por exemplo, 10 por 10. Eu quebro aqui 10, dali 10, dali 10, dali 10. E depois, quebro todo o meio e construo o chão. Mas hoje eu vou fazer 15 por 15. Porque eu disse, eu vou exagerar um pouquinho aí. Nessa casa tá 1, que eu já quebrei, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, não, calma, preciso de bloco de grama, calma aí, deu errado, calma, deixa eu pegar aqui, isso, daí vamos logo construindo, aqui, olha, já quebrei esse, agora 1, esse vai ser o número 1, daí 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Daí daqui já começa um novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Daí 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, nem precisa, 14, 15. Agora é só quebrar do meio, como eu disse. Vai demorar um pouco. Mas sem problema. Isso aqui que eu não gosto, viu? Isso aqui que eu não gosto, porque eu quebro um bloco, daí eu não tenho terra. Deixa pra lá, não precisa ser perfeito, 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 né? Mas tudo bem. E comenta aqui embaixo se você tá gostando dos vídeos, se você quer mais vídeos como estes, comenta aqui embaixo e, como eu disse, deixa o like porque vai estar ajudando demais. Eu prometo. E você não vai fazer isso à toa, não. Não vai fazer isso à toa, não. Pode confiar, hein? Você vai estar ajudando as pessoas que precisam de ajuda, mas elas não têm. Enfim, vamos continuando aqui. E vamos falar... eu vou dar umas dicas não,
sei lá, vamos fazer a casa de quantos andares? Eu quero fazer de 5 andares, que tal? Comenta aí embaixo se você quer 5 andares ou não. E continua comentando depois de você assistir esse vídeo. Outras dicas pra gente poder botar na nossa super casa. Na verdade, eu vou fazer umas outras partes, continuando a construir a casa, porque ela vai ser gigantona, como eu disse no início. Tá, isso tá muito chato. Eu queria ter aquele mod de construção, que você tem tipo um tridente assim, que ele quebra todos os blocos de uma vez só. Eu queria ter aquele mod, mas não dá, né? O que você espera que um PlayStation 4 faça, né? Mas vamos continuar aqui. Só faltam 4. E o último. Agora sim, vamos poder construir o chão. Olha só. Era disso que eu tava falando. Me demora um pouco. Foi mal. Se você não tá se divertindo muito nessa parte de eu construindo o chão da casa. Mas fazer o quê, né? Olha, eu gosto, sinceramente, de deixar assim, eu voando, daí eu boto o bloco em tudo que é lugar. É isso que eu gosto de fazer, entendeu? É mais rápido. Entendeu? E comenta aqui embaixo se você tá gostando desse vídeo e comenta qualquer coisa. Eu aceito qualquer coisa de verdade. Mas também tudo bem, eu tava pensando nessa parte aqui. Quebrei sem querer até o bloco. Mas eu não tenho PC ainda, não dá pra gravar no PC, eu tô gravando no PlayStation 4 do Minecraft, né? Tô gravando Minecraft no PlayStation 4. E se você já chegou aqui no canal da primeira vez, está assistindo esse vídeo, tem outros vídeos aqui do canal, sim, e são divertidos, sim. É muito legal fazer vídeos pra vocês. Eu, sinceramente, me divirto fazendo os vídeos pra vocês. Me divirto também quando eu fico feliz, tipo, quando tem muitas visualizações, tem comentários assim. Eu fico feliz da vida. Opa. Esse é o burro tentando. Nossa, nossa, nossa. Eu não acredito. Primeiro botei bloco de grama e depois botei em cima. Que era pra botar a madeira clara em cima. Não um bloco de grama. Sem problema, errando que a gente aprende e não existe pessoa que não erra na vida, né? Tá, por que a gente não fala daquela música dos Jovens Titãs? Naquele episódio quando os Jovens Titãs foram pra dimensão daquela música lá, A Noite Vai Brilhar. Quem lembra? Quem assistiu? Comenta aqui embaixo se você assistiu. E finalmente terminamos o chão. Vamos ir pra essa parte aqui. Eu gosto de deixar assim. Olha, vamos calcular aqui também. Olha, quantos blocos você achou? Vamos calcular direitinho, direitinho. Olha só, cada andar vai ter 3 blocos de altura, certo? Certo. Então, aqui, um andar vai fazer 5, certo? Então, 1. A cada 3 eu digo 1, daí conto, entendeu? Então, cada 3 blocos vai ser um andar, entendeu? Aqui, 3 aqui, depois esse, 1, 2, daí 3, mais 1. Já temos 2 andares. Entendeu? Mas eu acho que não, não, não. Depois a gente vai ter que deixar um assim, olha. Entendeu?
Ainda não terminamos o segundo andar. Agora sim. E vamos botar mais um. E vamos fazer assim de novo. E vamos botar mais três, mais um. Depois vamos fazer isso de novo e até cinco. Tem que ter cinco vezes. Um, dois. Faltam mais três. Dois, três. E bota mais um em cima. É só pra isso. E mais um. Dois, três. Tem mais um pra botar isso e isso. Entendeu? Vamos ver quantos que já tem. Um, dois, três, quatro. Só mais um. Aí, ó. Um. Calma. Um, dois, três. Assim. Assim que vai ser. Já temos uma parte, então. Vamos ver quantos blocos a gente teve que subir. Um. Olha só. A gente vai ter que contar muito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. A gente vai ter que subir 19. Aqui. Daqui a gente vai ter que subir 19 pra cima. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora a gente só tem que ver se tá certo, né? E sabe aquilo? É, não sei como é que se fala, mas no telhado, eles não deixam assim. Um telhado assim, sem nada pra segurar. É, tipo, a gente vai ter que fazer uma proteçãozinha assim. Como é que eu falo? Uma paredezinha. Eu vou mostrar pra vocês quando a gente construir a casa, tá bom? É, mas deixa eu pegar aqui. Ah, já tem aqui. Então vamos. Vocês vão ver. Eu não sei se vocês entenderam, mas vocês vão ver. Eu não vou fazer elevador, claro, né? Eu não sou bom em fazer elevador. De verdade, mas vamos ver se isso... Eita, viu? Já tá errado. Tem que sempre ver. Então, a gente quebra um assim, tá pronto. É assim que a gente vai fazer. A gente vai fazer mais um aqui e mais um aqui. Daí a gente vai conectando eles com esse bloco de tijolos de pedra. Então vamos construir mais um aqui. Vai ter que ser 19, né? Eu acho. Calma. Comecei contando errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora vamos ver se deu certo com esse bloco de tijolos de pedra. Deu errado, viu? Deu errado. Vamos ter que botar só mais um. Opa, assim. Boa. A gente vai só fazendo isso aqui. Né? Vai conectando agora, de agora, pra não ter mais erro. E vamos construir lá de baixo. Não sei, eu não vou mais fazer essa conta de 19. Só vou construir até chegar no lugar certo. Ó. Isso é melhor, não é? Exagerei. Agora tem que fazer isso aqui. E é só conectar esse com esse e já temos a primeira parte pronta da nossa casa. Assim. Muito bem, depois de um tempinho aí conseguimos construir um pouquinho da nossa casa. E vamos fazer isso aqui que eu contei pra vocês, ó. A gente pula três. Opa, isso foi uma porta que bateu aí, mas isso não interessa. Então, ó, um, dois, três, a gente pula um, a gente bota um desses. E aqui, a gente pula aqui. Um, dois, três. Pula um, bota um aqui. Bota um aqui. Agora, um, dois, três. Esse daqui, isso. E um, dois, três. A gente bota nesse aqui. E tá pronto. Essa parte aqui tá pronta. Agora, vamos fazer a mesma coisa aqui. Ó. Aqui, aqui. Aqui, aqui.
aqui, aqui e aqui e pronto. Já fizemos essa parte também. Agora aqui. Não, não é aqui. Aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. E agora aqui e aqui. Pronto. Já temos essa parte feita. Agora é só conectar esse daqui de novo uns nos outros. Lá. Conseguimos. E vai que. Quer dizer, já que vai ser 5 andares, a gente vai ter que trabalhar muito, mas sem problema. Porque trabalho é nosso trabalho. Isso não fez sentido, mas tudo bem. Olha lá. Conseguimos construir mais uma parte. E eu tô achando que esse vídeo aqui tá divertido. Não sei você, mas eu tô me divertindo fazendo. Contando e fazendo isso tudo, né? Adoro fazer construções assim. Tipo, que tem que contar quantos blocos e tal. Adoro esse tipo de construção. E ainda mais mostrando pra vocês. Adoro isso. Então, bora. Agora, essas partes aqui, só pra explicar pra vocês. Essas partes aqui, eu quero deixar essa pedra aqui. A gente não pegou à toa, né? Então vamos fazendo janelas assim, olha. Vamos fazendo janelas. Eu tô pensando em fazer um design bem legal, que é com escada. Calma aí que você já vai entender. Eu vou vir na parte de construção, que tem escadas. Vou pegar essa escada aqui, olha só como é que vai ficar. Assim. E assim. Olha só como é que ficou. A gente bota um vidro aqui, de qualquer cor. Fica bem legal mesmo. Sério, fica bem maneiro. Então vamos botar mais uma parte aqui. Deixa eu só botar um lado do outro, pra ficar assim mais fácil. Assim, pega esse. E bota esse aqui. E bota esse. E esse. E esse. E esse. E faz esse de novo, eu acho. Não, não. Esse daqui tá errado, ó. Esse daqui tá errado. Calma. Destrói esse, destrói. Esse daqui vai se fechar. Então vou ter que construir aqui. Esse daqui também tá errado. A gente vai ter que construir aqui. Assim vai ficando bonito. Ah, vai. Fala que não tá bonito. Está bonito sim, garoto. Eu não sabia que eu era tão artista assim nas construções. Está, né? Fazer o quê? Ah lá, deu certinho. Deu certinho. Ainda bem que deu certinho. Porque daí não vai ter briga. Quer dizer, isso não interessa agora. Mas olha só. Vai ficando bem bonito esse design aqui. Esse detalhe. Não muito pequeno, mas dá beleza pra nossa casa. Mas também isso não é maquiagem, né? Tudo bem, eu acho que assim, vendo de longe, já tá saindo uma casa assim, bem de leve assim. Mas tudo bem, eu não tô chateado. Eu não tô chateado também... Eu tô chateado só um pouquinho e... Tá, não tô chateado, mas... Desculpe, mas esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, comenta aqui embaixo e deixa o like. Se você é novo, se inscreve no canal. Compartilha com todos os seus amigos, com todo mundo aí. Compartilha com o grupo da família. E ativa o sininho pra você não perder nada disso, porque os vídeos divertidos... são só para vocês, isso é um presente meu. Se você acompanhou até aqui, eu dou um tchau para você e falo.